6 horas. Repita. 6 horas. Bom dia, São Paulo, bom dia, Brasil. Uma manhã de segunda-feira que começa aí com temperatura variando entre os 15 e 16 graus e um frio seco, não é, Massari? Se a segunda-feira começou com queda nas principais bolsas de valores da Ásia. Repita. 6 e 11. Eu até imagino que o Sarney gostaria de ser engenheiro e não advogado. O pai obrigou a fazer advocacia, ele tinha sonho de ser engenheiro elétrico, por isso que ele adora a Eletrobras. Ele controla a Eletrobras há 2 décadas. Eu não sei por quê, qual é o sonho, qual é a razão. Ele quer as luzes da academia. Eu presumo que seja isso, que seja que tenha a ver com a sua grande e valiosa produção literária. Então... Vamos orar para que surja uma viagem de paz para nós, né? Dá um dia de paz para nós, né?
Vamos orar em nome de Jesus. Soberano Deus, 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 Pai, em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, Pai Santo, Pai querido, Pai amado, mais uma vez, Senhor, nos colocamos na Tua presença, Pai, para Te louvar e engrandecer o Teu Santo Nome, Senhor. Fecha, meu Deus, a boca do leão, Senhor, para que não se levante contra a Tua palavra, Senhor. Fecha, meu Deus, a boca do inimigo, Senhor, que não sejamos envergonhados, Pai, perante a Tua palavra, Senhor. Papai querido, Pai Santo, Pai amado, em nome de Jesus, Senhor, leva-nos, Senhor, segundo pelas Tuas mãos, Senhor, livra-nos, guarda de todo mal, Pai. A Bíblia diz que quem está alegre canta, né? Vamos cantar um louvor para a glória de Deus, 243, ele diz assim: nós abrimos esse culto em Teu nome, ó Jesus Cristo, ao pequeno e ao adulto. Você é louco, gritando dentro do trem. Olha, não me envergonhe desse evangelho, porque ele é poder de Deus para a salvação do homem. Sou testemunha verídica disso. Ex-viciado no crack, na cocaína, ladrão, estelionatário, alcoólatra, e Deus me libertou. Aí você diz: ah, pregador, o cara mata, rouba, cheira, fuma, depois se esconde atrás da Bíblia e diz que está salvo. É verdade. A Bíblia é poder de Deus para a salvação do homem. Só Jesus pode te defender diante de Deus e te dar o livramento e a vida eterna. Porque existe uma coisa: morreu não acabou não. A Bíblia diz que há dois caminhos: o caminho da vida e o caminho da morte. Há duas portas: a porta da vida e a porta da morte. Alguém puder me ajudar, menos que uma alimentação, uma moedinha, 5 centavos, 10 centavos. Um passo de trem de ônibus, metrô. Menos para me comer uma comida, uma alimentação. Muito obrigada, senhores, e uma boa viagem. Vamos desembarcar ali na Estação da Luz. Algumas pessoas vão desembarcar na Estação do Brás. Se você quiser conversar conosco, tiver alguma pergunta, se quiser uma oração, uma causa aqui, porque a medicina desenganou, nós vamos orar por você. A luta está fora, mas com Jesus dentro de nós. Atenção, você que nasceu sob o signo de Capricórnio. Capricórnio, essa fase de correria no trabalho está terminando. Em breve, tudo estará no seu devido lugar, hein? É mesmo. Tá aí, Sagitariano, e para você que é de Capricórnio.
Você na linha, pode fazer o seu anúncio. Estou precisando fazer algum trabalho em casa. Se alguém aqui da região quiser alguma coisa para me oferecer, eu fico muito agradecida. Muito obrigado, um abraço e parabéns pelo programa. Muito bem, Leonice, tá triste. De mil pênis, que são amputados por causa de higiene. É uma barbaridade isso no Brasil, hein? Diferenciado para aposentado. Ana Paula, você tem o papagaio aí ou não, Ana Paula? Não, eu não tenho. Eu tenho dois cachorros que são tudo que eu tenho para mim. Ela tem eu e você de papagaio. Estou falando no radinho lá. Las grandes bendições, los grandes milagros, Deus meu, agora já posso garantizá-lo a toda a gente que concorrer para o interior de nossas igrejas. Aos creme, dois e um real. Tinha opção para das 3 às 7. Mas e aí, alugou outra casa que ele morava? Acho que alugou, sim. Obrigada. Tinha tudo e nada de tomar iniciativa, sabe? Pra quê? Vai no hospital, vai, vai, vai. Priscila! Pega a bolsa, pega a bolsa. A mente é uma coisa assim, um aparelho maravilhoso, mas também fraquinho, né, minha gente? Ela é capaz de enlouquecer a gente no sofrimento na toa. É menina? Ela vai fazer 17. Agora se esmou, quer trabalhar, né? Aí eu falei, menino, vai trabalhar no quê? Você sabe fazer o quê? Caraca. Aí saindo ela e meu sobrinho, fazendo, deixa, entregando currículos. Oi? Que cheiro é esse? Da companhia Suzano. Ah, de celulose? É. Forte, né? Cristina, agora tem outra notícia aí a respeito de mais um caso de violência envolvendo policial. Thank you.
da 10 de Lunária. Senhor usuários, essa composição tem como destino Guaranás. O secretário deseja a todos os usuários uma boa viagem. Uma boa viagem. Dias de mais chuva. Em 4 dias, a capital paulista teve quase metade da chuva que normalmente ocorre durante o mês de novembro. Nessa terça... 2 e 1. Milagres, milagres, milagres. Milagres só Jesus pode fazer. Os surdos vão ouvir, os mudos vão falar. Os cegos irão ver, os paralíticos andar. Os surdos vão ouvir, os mudos vão falar. A bênção que eu recebi, pastor, foi da minha pressão. Eu falei, eu sei que Jesus vai me dar a solução, e eu tenho certeza. E eu pedi a Deus, falei, olha, Senhor, eu fui revelado, eu quero a minha vitória. Quando eu cheguei na minha casa, nós passamos no açougue, aí eu olhei assim no açougue, me deu vontade de comer mocotó que eu gosto, né? Eu nunca mais tinha comido por causa da pressão. Aí eu falei pro meu esposo, falei, ó, compra o mocotó daquele, vamos levar pra gente fazer. Eu fiz o mocotó e aí eu falei, o quê? Eu vou comer, eu tenho certeza que Jesus me curou. E aí eu não tava sentindo nada da pressão. E ali, irmão, eu comi aquele mocotó 9:30 da noite e deitei, levantei, tudo bem, não tomei remédio. E de terça-feira pra cá, irmãos, até hoje eu não tomei nenhum medicamento da pressão, pra glória de Deus. Aleluia, CD por atacado, pode levar minha alma. É o fiscal da CPTM, que não pode cantar no trem, só pode, ó. E como eu não sei fazer isso, eu venho aqui cantar uma música, vender meu CD e pedir. Não é pecado, é pecado pedir música. Me dê logo 50 centavos. Eu vou é cantar, quem quiser ganhar dinheiro vai trabalhar. Estação Tatuapé.
fé, meu. Viajando. Retificando a estação Corinthians Itaquera. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Dormiu, meu. Eu vou cantar e te cantar, matar a saudade. Quem voa quer liberdade, quem trabalha quer ganhar. E assim ó, sou é de boia do pandeiro, eu sou lá da Paraíba, minha terra adorada. Sou homem trabalhador, não gosto de cachorrada. Eu vou falar do rico e o pobre, preste muita atenção. Canto meu verso é no Brasil, eu canto até no Japão. Estação Terminal Guaianazes, acesso aos trens com destino Estação Estudantes. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre os trens e a plataforma. Boa noite. Em Brasília, 19 horas. São os destaques da edição de hoje da Voz do Brasil. Levantei 6:30 da manhã, o doutor Gabriel. Aí cochilei mais um pouquinho, quando foi embora, eu levantei pra lavar a boca. Estraguei tudo na mão. Chega e levantou o bolho, olha. Oxi! Aí eu recolhi, quando eu recolhi começou a chover. Nossa, e hoje caiu uma chuva, viu? Foi. Oi. Não é mais, o bagulho tá parado. Tô, tá parado. Pra sair tá 5 minutos, vai demorar umas meia hora pra eu chegar aí. Né? Meia hora, 40 minutos. Pera aí. Vem aí, mano. Pô, você cansa, por favor. A falta de investimento no futebol carioca também é uma coisa sem limite, hein, Sandro? Ó, Botafogo hoje apresentou o André Lima. Você acha que o Botafogo tem time para lutar por título? Ele pode achar o que ele quiser e eu posso discordar. Mas o time do Botafogo é fraco. O André Lima... Está se sentindo cansado, estressado com os problemas diários? Melhore já a sua disposição geral e tenha mais energia para enfrentar o dia a dia tomando... Falta uma semana para começar o recesso no Congresso Nacional e a CPI da Petrobras até agora, ó. Teve um prefeito que ele foi prefeito em quatro gestões, mas travou o Mogi. Não deixava investir em Mogi. Então Mogi era uma cidade dormitória, né? As pessoas moram lá e de manhã você sai pra trabalhar fora. Ferraz também era assim. Agora. Tiveram de tiro de terraça. Deixa a bola pra Celá. Será que colheu? Tem Bocelli pedindo. Celá vai cruzar pra Bocelli. Bola da certa. Tocou pro gol. Fernandes é gol! O que significa isso, Letícia? Isso é um daqueles cartões.
cartõezinhos que entregam pra gente na rua, eu esqueci de jogar fora. Mentira, Letícia! Mentira! Você colocou um detetive pra me seguir! Mas chega, eu não quero mais saber de papo. Eu me cansei de você. Eu me cansei, sabe, da sua neurose, do seu ciúme mesquinho, medíocre, entendeu? Eu tô cansado, Letícia, eu não aguento mais. Passa bem, Letícia. Passa bem. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Você ouve pelo som do rádio, o som mais gostoso e apaixonante para se ouvir futebol. Esqueça das ofertas para ver se eu pago a pensão hoje ou eu tomo algum café, alguma coisa. Pecado é roubar, é pecado pedir? Então me dê logo um real logo aí que eu vou começar a pedir agora. Gente, qualquer incentivo aí, ó. Quem tiver nas condições, eu gosto de passar um chapéu, não. Eu até perdi um chapéu. Você ganhou um real, viu? Abre demais. Deus abençoe, tá? Não tomei café ainda não. Obrigado, fica com Deus e é com o pessoal do chapéu. Mas não, que ele não tomou. Pode ser. Valeu, guerreiro. Valeu, já saiu a primeira oferta do dia. Obrigado, moça. Ó, pessoal, quem quiser o telefone pra show, a vizinha morreu. Obrigado. Bora, gente. Deu logo aí, filho. Você é nordestina, né? Eu tô com ele, já dei. Tá? É seu esposo? É. Ela é do Nordeste, né? Conheço pela cabeça que é grande e espalhada. Nordestina é tudo assim. Bora, pessoal. Tá tudo bom.